Salve, rapaziada, tranquilaço com vocês, trazendo mais um vídeo sensacional aqui pro nosso queridíssimo canal, galerinha. Hoje é o seguinte, meus amigos, estou aqui dentro do nosso incrível All Stars Player Defense, porque no vídeo de hoje, rapaziada, eu vim aí, cara, trazer pra vocês, né, o nerfzinho de uma personagem aí, né, rapaziada, que eu acho que muitas pessoas não esperavam, muito menos eu, né, rapaziada? Até porque, cara, é uma personagem totalmente quebrada no jogo, mas segundo aí o que teve na listinha da update, a nossa incrível e magnífica Emir, rapaziada, ela tomou nerf, rapaziada. Então, hoje eu vou estar aqui, né, testando com vocês, né, cara, pra ver se realmente ela tomou nerf aí ou não, né, galerinha, beleza? Então, antes de eu estar aí partindo aí, né, pra estar testando a personagem, já peço muito aí o seu like nesse vídeo. Se você também é novo, se inscreva, ativa o sininho, compartilhe pros amigos também, porque conteúdo todos os dias, live, vídeo, shirt. Então, não perca tempo, já se inscreva, ativa o sininho e também não esqueça de deixar o seu likezão pra chegar ao máximo de pessoas esse vídeo, beleza? Então, vamos lá, rapaziada. Eu vou colocar pra vocês aí, né, pessoal, o print, né, da mensagem aí falando que a personagem foi nerfada, tá, pessoal? Beleza? Só que, pelo que eu percebi, não foi a personagem em si que tomou buff. Quer dizer, que tomou nerf, né, pessoal? E sim o Titã, né, rapaziada? O Titã que tomou aí, né, o nerfzinho, beleza? Eu não vou lembrar, tá, rapaziada, de fato, o damage, né, de cada Titã, beleza? Mas eu vou colocar pra vocês, cara, o print, né, do antes e depois, né, rapaziada, lá dentro do teste, beleza? E aí vamos ver se realmente, né, cara, o Titã tomou nerf ou foi só, sei lá, né, uma mensagem aí de erro que eles colocaram, né? E vamos tirar essa dúvida aí, beleza? Então bora para a enrolação e bora partir pro modo treinamento. 2000 anos depois. Tá, beleza, pessoal, já estou aqui no modo treinamento, então vamos lá, né, rapaziada. Eu vou colocar a personagem aqui, né, galerinha? Já que não foi ela que tomou, né, pessoal, o nerf, e sim os titãs, então eu vou upar ela no level máximo, beleza? Então vamos lá, ó. Coloquei ela aqui no level máximo, ela continua a mesma coisa, tá, pessoal? 50k de damage aí, né, rapaziada? 7 seu SPA e 100 de range, tá, pessoal? Então ela aqui continua normal, beleza? Então vamos lá, galerinha. Vamos começar aqui com a primeira titã, que é a Titã aqui do Money, né, pessoal, tá? Então vamos lá, cara, ó, vamos utilizar aqui a personagem e vamos ver, ó, ela vai dar pra gente aí, ó lá, deu 1.500, né, de dinheiro, e os personagens, pessoal, tá com 18k de damage. Eu não vou me lembrar, tá, pessoal, se realmente é isso daqui que ela dá de damage, tá, rapaziada? Que ela, de antigamente, se eu não me engano, acho que ela dava muito mais, eu acho, viu? Eu acho que era 36, eu acho, que ela dava de damage. Mas comenta aí, pessoal, quantos que ela dava aí de damage, tá bom? Então vamos lá, galerinha. O segundo vai ser o de bleed aqui, tá? Então deixa eu ativar aqui, né? Deixa eu soltar aqui os bichinhos, né, cara? Spawnar eles. E aí eu vou utilizar aqui a habilidade, beleza? Então vamos lá, pessoal. Ó, utilizei aqui a habilidade, tá? Lá, ó. Tá dando bleedzinho aqui, tá, pessoal? Lá, ó. Vocês podem perceber, ó. Dando bleed aqui na tropa. E agora vamos ver aqui, né, pessoal, a questão do personagem. O personagem tá dando 2.400.000, tá? Esse aqui, no caso, é o segundo personagem aí, né, pessoal? Que tá dando esse damage, tá? Então, assim, mais uma vez, tô vindo falar pra vocês que eu não me lembro se realmente é isso aqui. Mas, cara, tá muito pouquinho, né, pessoal? É, beleza, né? Então, vamos lá, rapaziada. Vamos soltar aqui o terceiro, né, pessoal? Que é o Eren já, beleza? Se não tiver enganado, o Eren dava 90 milhões, tá, pessoal? Se não tiver enganado, acho que era 90 milhões que ele dava. Vamos ver se ele permanece ainda, tá? Então, vamos lá, rapaziada. Ó, dei aqui utilizei aqui, tá? Ele tá dando aí... É isso mesmo, pessoal. Ó, 95 milhões. Continua a mesma coisa ainda, tá? Então, pelo menos o Eren não mudou, tá bom? Agora, vamos pro próximo personagem aqui, que é ele, né, pessoal? O Zeke, tá? Deixa eu soltar aqui mais tropa aqui, né, cara? E aqui, nesse aqui, pessoal, ele dá vida pra base, beleza? Além de soltar o Titã também, tá? Então vamos lá, ó. Apertei aqui, ó. Deu 140 milhões aqui pra base. Quer dizer, 14 milhões pra base. E ele, pessoal, tá dando 236 milhões aí
de damage, tá, pessoal? Então, a princípio, tá? Ele continua a mesma coisa também, tá, rapaziada? Lembrando que eu não sei se ele continua a mesma coisa ou se ele foi nerfado, tá? Então, tem isso aí também, beleza? Mas ele tá dando aí 236 milhões de damage, tá? E aí, rapaziada, vamos lá, né, cara? Agora, vamos utilizar aqui o próximo personagem, que é esse aqui, o Flying Giant, né? O gigante. Então vamos lá, vamos liberar mais bichinho aqui. Tá, vamos utilizar aqui ativa e foi, rapaziada. Esse aqui já pega a ir, tá? Então vamos lá, rapaziada. Ele tá dando aí basicamente 6 bilhões, rapaziada. Aqui sim, aqui teve uma grande, grande nerfada, rapaziada. Sabe por quê? Porque aqui na Wiki, pessoal, tá falando que ele dá 20 bilhões de damage. E não, pessoal, ele não tá dando 20 bilhões. Eu vou até colocar para vocês aí, ó, a imagem, né, da Wiki, falando que ele tá dando 20 bilhões. Mas aqui, pessoal, ele tomou um grande nerf, né, cara, esse personagem aqui, e tá batendo só 6 bilhões. Então, assim, ó, primeiro personagem que já tomou o nerf aí, beleza? Agora vamos partir pro próximo, né, rapaziada? Que é simplesmente aqui a coisa, né? Que é a Time Stop, né, pessoal? Então vamos lá, vamos ver se soltou a tropa aqui. Tá, deixa eu apertar aqui, né? Até porque ela dá o Time Stop, né? O TS Global. E agora vamos ver a questão do personagem, né, rapaziada? O personagem tá batendo aí, ó, 30 bilhões. Acho que é 300, né, pessoal? Acho que é 300 bilhões, né? Porque tem vários zeros ali. Acho que é 300 bilhões. Deixa eu ver aqui, né, pessoal, na Wiki agora, né, se continua a mesma coisa. É, continua a mesma coisa aí, tá, pessoal? Continua dando aí 300 bilhões, só que teve uma mudança muito importante aqui, tá, rapaziada? Na Wiki, eu vou colocar para vocês a imagem aí, tá falando que tá batendo 30 bilhões e 700k. Aqui, pessoal, já tá batendo só. Ah lá, ah não, continua a mesma coisa ainda, tá, pessoal? Eu confundi, tá bom? Então, continua aí 30 bilhões e 700k, beleza? Agora vamos partir para o outro personagem aqui, que é simplesmente esse daqui, né, pessoal? Que é o Blitz aí. Eu não sei muito bem como é que é esse personagem, mas vamos lá, né, rapaziada? Beleza? Deixa eu utilizar aqui a tropa, ó. Essa aqui tá aqui na frente ainda, tá? Então deixa eu utilizar aqui o personagem. E foi, rapaziada. Utilizei aqui, ó. Vamos ver se vai sair alguma coisa ali. É, não saiu não, rapaziada. Ué, esse aqui, qual que é esse titã aí? Ué, estranho, rapaziada. Não saiu nada. Será que tinha que esperar limpar o mapa para poder utilizar a tropa? É, eu também dei uma bugadona aqui, rapaziada. Até porque não teve nenhum enfeite aqui, ó, do personagem. Então, não sei, cara. Tá, então vamos lá, galerinha. Eu vou estar utilizando aqui o próximo personagem, que é esse daqui, ó. Eu vou ver aqui na Wiki, rapaziada, o que que esse personagem faz, ó. Esse personagem aí, ó, ele dá rupture, tá, pessoal? E ele spawna aí ele spawna um titã de 126 bilhões aí de damage. Vou colocar para vocês aí a imagem, tá? Eu não sei porque não dropou, tá, rapaziada? Achei estranho não ter dropado, mas vamos ver se caso ele aparecer para dropar ele, beleza? Então vamos lá, rapaziada. Vamos pro próximo personagem, que é o Colossal ali, tá? Deixa eu spawnar aqui vários aqui, né, rapaziada? E vamos invocar aqui o titã ali, que é o Nuke, né, pessoal? Ele já é Nuke esse daqui, ó. Então vamos lá, ó. Invoquei aqui o titã lá, ó. Ele limpou o mapa, né, porque ele é Nuke. Mas vamos ver se ele spawnou aí, ó. Ele spawnou o titã. O titã aqui, pessoal, tá batendo 52 bilhões e 800 milhões, tá? Vamos ver se é isso mesmo, tá, pessoal? Aqui na Wiki, tá? Na Wiki tá falando que, nossa, ele tomou um nerf gigantesco, rapaziada. Esse sim tomou aí um nerf gigantesco. Tá falando aqui na Wiki, pessoal, vou colocar para vocês aí, tá? Que ele batia 134 bilhões, rapaziada. Sim, 134 bilhões ele batia. Só que agora, rapaziada, ele tá batendo só simplesmente 52, pessoal. Sim, 52 bilhões e 800k. Esse titã aqui, cara, foi o que tomou o maior nerf, rapaziada. Então, cara, olha só a diferença, pessoal, do titã aqui pro antigamente, né, rapaziada? Nossa, o nerfzão foi gigantesco, tá? E agora vamos pro último aqui, né, galerinha? Que é o último titã, né, cara? A gente vai estar invocando aqui, beleza? Então vamos lá, rapaziada. Deixa eu colocar aqui no 3x, né? Pra ver se vai mais rápido aqui esse titã. Pra ver se eu consigo invocar o outro, beleza?
O que eu vou fazer aqui, galerinha? Eu vou aumentar mais a vida aqui do... A vida aqui, né? Dos bichinhos, porque tá meio fraquinho ali, né, cara? Vai ser só um hit kill, vai derrotar o bicho. Então, vou aumentar bastante aqui, né? Já que os bichos tá dando muita vida, né, cara? Ó, então, vou esperar coisar ali, ó. Vou invocar mais aqui do Titã, porque vai que falha ali, né, pessoal? Eu não quero que falha, né, rapaziada? Então, vamos lá, ó. Vou esperar que o Titã vai pra frente pra ver se eu consigo utilizar aí o próximo, tá? Então, vamos lá, rapaziada. Deixa eu utilizar aqui o próximo, que é o último, tá? Então, vamos lá, ó. Foi aqui, ó. Utilizei aqui o último, beleza? Ó. Vamos ver aqui o que aconteceu. É, rapaziada, esse aqui não invocou aí também o último Titã, tá? Eu acho que tem que esperar, pessoal, limpar o mapa, cara, para poder aí invocar o bicho, mas não apareceu, beleza? Mas na Wiki tá falando aí, né, pessoal? Vou colocar para vocês na tela que ele bate aí, né, rapaziada? É 110 bilhões aí de damage, tá, pessoal? Eu acho que deve estar a mesma coisa aí também, beleza? Mas é isso aí, né, rapaziada? Isso aí foram os nerfzinhos que aconteceram, né? Os dois que tomaram o maior nerf, pessoal, foi o Zeke. Não, não, foi a Family, né, pessoal? A Family aqui que é a... Não, esse daqui, ó. Foi o Flame Giant e o Colossal, né, pessoal? Foi os dois que tomaram aí, né, o maior nerf, né, cara, aqui dentro do jogo, beleza? Mas comenta aí, rapaziada, você acha que isso faz muita diferença ou não, rapaziada? Tá a mesma coisa no seu ponto de vista. Comenta aí, né? E não esqueça, pessoal, dá o um likezão aí, se inscreva, ativa o sininho. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e fui!